iniciando o patrulhamento, que é a PQRV. Exposição da rede. Nossa, olha! 043, patrulhamento, que é a PQRV. Quer dar uma olhada, por que essa SAMU tá louca? Pior que não é nada, esse trem tá é loucão. Tá loucão, tio. É, tô com um veículo dando fuga, que é sério. 043 é QTI. É veículo roubado aí. New. É caráter geral aí. Eu acho que é moto. Pareceu não sei o que, PMP, uma coisa assim. PMP 400, 600. Pô, os caras estão tudo na contramão aqui, cara. Olha o tipo. Também tô reparando isso. Levou o olho, um batido ali, se ferrou, mano. Tô gravando hoje com a Palio. Da hora, Palio. Palio LX? Não. Ah, aquela lá que chegou aí pra umas... pra uma cidade só. A nova Palio, que é alugada. Isso. Bora, aqui na frente, aqui na frente. Deixa eu ver, não é... coisa não, é um veículo. Veículo verde, aqueles meio de luxo. Tá pegando o sentido segunda CIA, que é CL. 043 tá QTI. Perdeu, parou. Pinotiano, indivíduo pinotiano aí. Fazendo um acompanhamento aqui, que é sério. Pelo jeito bateu ali atrás, né? Bateu. Eu e ele bateu. É Central Park, já chegou aí. Vai parar. Parou. Ah, ele viu a rotana, o taticão já era. Desce, vagabundo. Nossa. Chega, já era. Chega metendo a burdoada logo. Parou. Ó, quer ir embora. Mete o cacete nele, senão eu vou dar um... tirinho de borracha. Nossa, tô com 11 de vida armada, hein? 11 de vida armada aí. Aqui no meio do Central Park, no meio do Central Park aí. Nossa, que drift. Gostou, né? Que driftzão eu e você, hein? Ah, a mulher joga pro meu lado, cara, o carro dela. Tô falando, os caras tão meio doido. Aqui, Rafael, aqui embaixo, aqui embaixo. Atravessa o meio da rua com tudo. Cuidado aí, Steve. Vou pegar uma arma mais forte aqui na viatura. Tem até debaixo da ponta. Nossa, tem policial morto aí, ó. Tem mais baleado. Tem mais alguém atirando. Tem. Eu acho que tá em cima. Nossa, tinha outro atirando nas costas de vocês, Rafael. Eu vi aqui. Cara, salvo, hein? QRU top, hein?
Muita treta da boa aí. Tô com Ferroz. Acabou de ser tomado de furto. Pode ir lá que tem que eu vou guardar o e-mail. Já vou aqui tem. Positivo. Bom, é, mais informes pode jogar na rede, que é certo. Positivo. Equipe 043 já vai aqui tem. Positivo. Bora, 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 bora. Vai, Steve. Lembrando aí, pessoal, viatura convertida. É mesmo, verdade. Convertida pelo Bazinga. Sim, eu matei o cara. Aqui vai dar. Tá passando embaixo, tá passando embaixo. Acabei de ver, Ferroce marrom. Bege, meio bege. Deixa eu aqui tem, deixa eu aqui tem. Tá passando aqui, ó. Bateu, bateu, bateu. É prata ele aqui, ó. Estão na Union Drive West, QSL. Fazendo acompanhamento já, tá no visual o veículo. QSL, Copom, a 043 tá aqui, tem, já tá quase próximo que QTH. Union Drive West ainda. Tem viaturas, tem ambulância doida. É, o jogo tá meio loucão. Hoje tá doido, não. Taticão vai passar. Nossa, esses caras se metem na nossa frente, cara, tá louco. Virou, virou, entrou pra cidade aí. Caramba, bati a viatura. Voltou, voltou. Opa, bateu, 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 bateu. Desce. Desce! Parou! Parou! Sai desse carro! Aborda aí, o Rafael! Olha lá, pinoteando! Cadê? Correndo lá, ó! Nossa, velho! A mulher corre pra porra, bicho! Parou! Também com essas perninhas de sabiá aqui! Nossa, que VTR top, bicho. Tô mandando parar. Ninguém não parou ainda. Tá correndo, ó. Os tiros de borracha aí, ó. Não tá surtando muito efeito nela, não. Para. Para. Essa mulher tá drogada. Nossa, virou um mortal a mulher, cara. Agora ela foi pra vala. Pode deixar comigo que eu chamar a SAMU. QSL. É mais uma SAMU louca pela cidade. Ó, oh, tem um distúrbio aí na Togli Avenida. Ixi, a ambulância é doida, ó, ó, olha. Meu Deus, sai de perto. Tô indo na QTI lá, QSL. Nossa, velho, não troquei a handling do... Nem testei, né, na verdade. Do qual? Do... Da viatura que eu tô aqui. É, tem hora que eu passo direto. Vai pegar o túnel aí, ó. É lá no... No porto, QSL. Euro 43 aqui TI, forma QTH aí, no Porto? Porto, isso. Nossa, o trânsito, velho. Deslocamento difícil aqui, hein? Tem que tomar cuidado com o trânsito. Pois é. Pior que os caras fecham. Aí, tem hora que tem uns lugares que tá meio apertado, mas tem outros que dá pra avançar. O pior é aqui, ó, nessa finalzinho do túnel. Sai, sai, pô, sai. Você entrou no túnel? Positivo, entrei no túnel.
Entrei no lugar errado. Aí, passei. Bora, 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 bora. É... passa um pouco do porto, que é CL. Ave, velho, o carro não virou. O 043 aqui tem? Estão passando em frente da loja de pintar veículos. E é pra frente ainda. Passa bem... Você tá na rodovia? Ainda não. Não, não, já tô dentro da terceira CIA, que é CL. Tô dentro da terceira CIA. Passei pela área do porto e tô passando na frente do posto agora. Frente do DP aqui do Industrial Park. Caiu o Industrial Park aí. Chega lá, tem um doido só caído no chão. Qual que é Rio? Não, tô falando aí, chega lá, anda tudo isso, tem só um doido caído no chão. Verdade. Bem assim mesmo. Chega no QTH, que é CL. Parou, parou. O cara tá agredindo o outro aqui, ó. O trabalhador. Mete cacete. Nossa, meu parceiro já abriu fogo no cara. Ainda bem que você tá vendo isso. Só apertar o F e já é. Ah, verdade, eu não sabia disso não. É, mas também já apertei tarde. O cara matou o cara por causa de um distúrbio. Vou embora dessa. Depois dessa vou embora. Qualquer coisa o corpo tava caído aí já, hein? Os populares escutaram os tiros, hein? E pior, escutaram o tiro e duas viaturas da polícia saem do local. Vai dar merda, vão sair fora. Vão olhar o prefixo.